Olá, turminha, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou contar para vocês sobre os 5 sorteios que eu ganhei. Gente, eu ganhei 5 sorteios e sorteio 5 sorteios. Eu vou começar contando primeiro os sorteios que eu sorteei. Eu sorteei um perfume, um tablet, eu já sorteei um kit completo de material escolar, um hoverboard e um iPhone. E agora eu vou contar para vocês os 5 sorteios que eu ganhei! O primeiro foi um canal de uma garotinha que pediu pra eu entrar num sorteio que era de divulgação. E eu ganhei, mas ela não divulgou porque ela era uma criança, né, gente? E eu vou contar uma coisa pra vocês. Vocês estão percebendo que meu cenário tá mudado e que eu pintei meu cabelo de vermelho? Que legal, né, gente? Eu pintei de roxo, só que eu não gravei nenhum vídeo com ele de roxo. Daí, quando eu pintei de vermelho, que eu comecei a gravar pra vocês, né? O segundo sorteio que eu ganhei foi essa Barbie aqui, super linda, que eu dei o nome dela de Barbie Letícia, que eu me inspirei no canal Totói Kids. E eu ganhei no canal Dicas da Lala, olha que lindo. O terceiro sorteio que eu ganhei foi um kit do Japão que a minha amiga Amanda Coita me deu, gente. Ela mandou uma caixa de doces do Japão e várias coisinhas fofas. Essa escovinha aqui que eu vou usar para minhas bonecas, que é muito pequenininha, olha, gente, que fofa. Também, esses adesivos que vem sem adesivos aqui dentro, eu amo. Olha que lindos. Esse quebra-cabeça, cartinha da Amanda, gente, olha. Gente, se vocês quiserem me mandar cartinha, o endereço tá aqui na descrição. E junto das kits do Japão, eu também ganhei esse livro aqui de colorir, que eu amo. É de desenho, olha, gente. O quarto sorteio que eu ganhei foi esse hand spinner do chapéu do prédio, que ele é muito legal, gente. E vem nessa caixinha. E olha que lindo ele. Gente, quando eu ganhei essa live tava lotada. E foi muito especial quando falaram meu nome. Eu tava dormindo e daí eu ganhei. Minha mãe falou: Isa, você ganhou. Aí minha mãe tinha três spinners pra escolher. Aí minha mãe: ah, não, esse daqui é o mais lindo, já escolheu esse. E minha mãe foi muito bem na escolha, né? E a Andy e o PH mandaram essa cartinha autografada pra mim. Se vocês não conhecem, o canal dele chama Chapéu do Presto. Eu vou deixar o link aqui na descrição e nos cards. Olha o tamanho da carta, é enorme. Eu tenho uma caixa, gente, onde eu guardo todas as cartinhas que eu ganho. Então, se vocês quiserem mandar uma cartinha pra mim, um desenho, eu vou mostrar aqui no canal e qualquer dia eu vou gravar vídeo de recebidos e de cartinha. Abrindo cartinhas de inscritos. E agora o quinto sorteio que eu ganhei, que foi esse daqui, que eu nem abri ainda e hoje eu vou abrir com vocês, que foi do canal da Lily Doll. Gente, demorou 5 meses pra esse presente aqui chegar. Da China até aqui, 5 meses. Vou pegar aqui minha tesourinha e vamos abrir. Aqui, ó. O que é? Meu Deus do céu! O que é? Seu filhinho? Tem linguinha pra fora. Que fofo! Eu amei muito, gente. Caixa. O que é isso? Você ganhou dois! Super legal, né, velhinha? Ó, que lindo! Eu amei muito ele. Gostou, filha? E esse daqui é muito estiloso e ainda é rosa. Então, gente, esses foram os 5 sorteios que eu ganhei. Muito obrigada, pessoal do site Gearbest, que me enviou essas lindas coisinhas. Gente, quem quiser visitar e dar uma olhada no site, tá aqui na descrição. O site Gearbest, tá? Muito obrigada, eu amei. Então, gente, se você tem muita vontade de ganhar sorteio no YouTube, continua tentando que uma hora você ganha. Acreditem nos seus sonhos, por não desistam. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscrevam no canal. Tchau, beijinhos da amiguinha Isa. Beijos!